E aí, gente, boa tarde. Onde eu estou hoje? Ubatuba Mall. Isso aqui é um novo shopping que abriu aqui em Ubatuba, né? Ele é recentemente inaugurado. Muitos ainda não viram nem o começo, né? Fica um bom tempo sem vir aqui. E aqui é a Rua Guarani, tá? Essa rua que vem lá de trás, mão única. Ela vem lá da Praia do Itaguá. Aí depois, que é a Leo Vigil do Dias Vieira, né? Aí vira a Rua Guarani, onde tem o Aquário de Ubatuba. Tem muitos restaurantes também, lojas aqui. E aí agora também abriu esse aqui, o Ubatuba Mall. Vou dar um tourzinho aqui e mostrar pra vocês, pra quem não conheceu. Então ele tem esse ambiente, conceito meio aberto. Tem restaurantes lindíssimos aqui, gente. Com ambiente bem bonito, ó. Tem lojas de roupa, Cacau Show, Lupo. Ó, tem um restaurante, olha que bonito esse. Tem mais lojas de roupa ali. E aí tem muita coisa que tá abrindo ainda também, né? Tem uns... Aqui, ó, vai abrir uma farmácia, né? Isso é básico, todo shopping tem, né? Aqui tem também cafeteria. Tem um supermercado Pão de Açúcar ali também, ó. Tem mais uma opção aqui, no Itaguá, de mercado. Aí tem lojas que vai lá pra trás também, que fica de frente pra Guarani ali. Aí tem aqui, tem do lado de trás lá também. Então até que ficou... razoável. Tem até um espaço aqui do Projeto Tamar, ó, que vende aqui uns objetos para ajudar também na preservação de tartarugas. Lembrando que o Projeto Tamar, ele promove a recuperação de tartarugas marinhas, né, pesquisas e etc. Tem algumas solturas às vezes, então é bem legal também. Ó, dá uma dica legal para vocês que é almoçar com preço bem justo aqui. Tem uns pratos de 30, em média, 35 ali no grileto. Montana ainda não vi os valores, mas já almocei aqui, preço bem bacana. Tá gente reclamando os preços, mas se você procurar também tem preço bom. Aqui tem um restaurante bonitão aqui também. Tem Subway, ó. Aí tem uma praça de alimentação aqui assim, né, espalhada, ó. E aqui vai ter uma roda gigante, gente. Vai ser a maior do litoral norte, hein? Maior roda gigante do litoral, ó, vai ser aqui atrás, ó. Estão construindo ainda. Ó, e aí tem umas lojinhas ali para trás também, mas a maioria pula, né? Entra no meio e pula. Ó, tem sorveteria Pistache também, que é bem famosa, né? Tem até loja da CVC. Estamos em obra para entregar a maior roda gigante do litoral. Aí sim. Ó. Tem aqui também a Santin, que doces. Rapaz, todo simpático ali, ó. Dá tchau pro pessoal do Facebook aí. Tchau pessoal do Facebook. Fala assim, ó, Gabriel, patrocina nós. Aí, gente, tem muitos doces aqui, ó, também. E aí tem várias vagas de estacionamento na Guarani. E também tem estacionamento privativo deles aqui também, do shopping, né? E ali vai abrir um Pizza Hut, gente. Esse eu tô esperando, porque realmente Pizza Hut... tem uma pizza maravilhosa. Ó, e ali tem um restaurante Má, ó. Um restaurante que a gente ama frequentar. Comida maravilhosa. Fica bem na frente do shopping. E ainda tem mais lojas pra abrir aí futuramente, né? Então ficou bem legal. Olha lá o Pizza Hut construindo ali, ó. Fechou, gente? Um abraço pra vocês.